Bom dia. Nossa, hoje eu terei o um dia para dormir. Dormi que nem uma égua. Tanto que dormi, gente do céu. Tá frio ainda? Lá fora tá até esbranquecendo de frio. Meu Deus do céu. Tava pensando aqui que a modernidade tá muito rápida, né, gente? Agora tem esse negócio de pagar com Pix, que eu não faço ideia do que seja. Tá todo mundo pagando as coisas com Pix, eu nem sei o que quer dizer Pix. A moxa do banco tentou ensinar, eu sei. Eu falei pra ela, daqui a pouco a modernidade tá tão grande que a turma tá piscando, tá pagando. Imagina aquelas que tem tique nervoso assim, ó. A hora que vem tava dando dinheiro pra turma. Mas não sei o que é Pix, gente. Vocês sabem? Eu não sei ainda o que é Pix. Tô voltando da casa da mãe agora, no almoço. Vai estar tão bonito o dia hoje. Pense que, ó, eu vou mostrar pra vocês a serra aqui. Tá tudo cinzentado, olha que bonito. Eu acho lindo quando o dia tá assim. Tá chovendo, não é que tá chovendo, tá caindo um sereninho bem fininho, sabe? Daqueles que a mulher quando faz chapinha sai na rua, quando chega na esquina já enrolou uma mecha de cabelo. Tá desse jeito, tá um sereninho bem fininho. Bom dia! Ai, gente, má semana que tá começando, né? E vamos que vamos. Tá gelado aqui. Vocês que moram na parte do mapa que tá calor, agradeça, porque aqui para baixo tá só choro e ranger de dente. Senhor, que frio que tá aqui fora. Tô com tanta inveja do Nordeste que se esfriar aí essa noite, a culpa é minha. Foi zóio gordo meu, eu que chorei sangue pra vocês. Olha que chique, ó. Estreia o negócio que vocês deram pra mim, ó, de buscar as caixas lá, ó. Já coloquei duas ali. Ai, é uma delícia buscar esse negócio. Não faz peso, não cai nada no chão, não passa vergonha. Olha que belezinha, lá. Será que dá pra vocês certinho? Ai, me sinto como se estivesse indo viajar. Gente, aproveitar hoje que não tá chovendo. Olha, eu gravei o vídeo hoje saiu mais rápido, não sei por quê. Nossa senhora, vai estar feio de ver, vou dar uma varrida aqui em casa. Em casa não, dentro da casa precisa varrer também. Eu tenho que varrer aqui fora. Tá feio de folha. Tá muito... Olha isso, só na parte de trás da casa. Falta a parte da frente pra varrer ainda. E falta eu achar a pá que eu nunca mais vi. Tô quase dando três pulinhos pro salonguinho pra poder achar essa pá que eu não consigo achar. Olha, pois já tomei banho, já pus pijama, porque vou passar aí da casa hoje com esse frio que tá. É só essa casa que vai pegando fogo, daí eu saio correndo. Ah, Deus o livre. Chega, já deu. Bom dia! Gente do céu, se ontem tava frio, hoje tá um arrepio. Meu Deus do céu. Fiz até leite fervendo hoje pra mim. Pra ver se já esquenta já cedo, né? Deus o livre. Dormir com. Nossa, vou ter que fazer um chá bem quente, porque eu tô teclando ali pra editar o vídeo pra vocês. Os dedos tá duros, gente. Isso é o cabelo. Nem secou ainda. Fazer um chá bem quente, mas pelando pra descer, destrancando, fazendo milagre no meu corpo. Vamos ver chá do que eu vou beber aqui. Nossa, tem tanto chá gostoso que vocês mandaram pra mim. Mas eu vou beber um. Ah, eu vou beber esse daqui. Deixa eu ver se tem dois. Esse daqui é uma delícia. Vocês não vão acreditar, quebrou meu copo. Olha lá, aquele que vocês deram pra mim. Nunca quebrou, sempre fiz chá aqui. Meu Deus, hoje tá tão frio que quebrou. Acabou com meu copo. Olha lá, ó. Ai, meu Deus, e dois chá. Ai, eu vou falar a verdade, tem dia que eu acho que não é pra gente levantar da cama mesmo. A gente levanta de teimoso. Ai, que dó do meu copo. Bom dia. Ai, hoje não deu coragem de passar água no cabelo. Vai virar uma queçaça mesmo, ninguém tá vendo. Ai, tá gelado demais, meu Deus do céu, como que pode? As casas aqui do Brasil também devia vir com aquele negócio que esquenta. Ai, que delícia não precisar pentear cabelo hoje. Ainda bem que tá frio nessa parte, ainda bem, né? Que meu beiço, se eu não passar manteiga de cacau, chega a rachar em oito. E pior que a previsão de hoje tá dizendo que vai chover. Então é melhor eu lavar roupa hoje, porque senão acaba minhas cuecas, né? Então eu vou ver se eu arrumo um tempinho hoje para lavar pelo menos um pouquinho de roupa, para não ficar sem. E tomara que seque, né? No frio a roupa da gente não seca, fica fedendo depois. Vocês acreditam que eu já tinha gravado um vídeo inteirinho para vocês? A hora que eu fui ver, não tava gravando nada? Parece que tava gravando, mas não tava. Ai, gente do céu, vida de youtuber é isso. É a mesma coisa que você carpir um lote inteirinho. A hora que você bate a enxada no último capim, você olha pra trás, tá tudo lá o capim de novo. Vou ter que gravar tudo de novo, fubá do céu. Não é a primeira vez que acontece. Olha, levar a trouxa lá. Uma trouxa levando a outra. Pra poder lavar pelo mesmo ponto. Pior que tem um sol bonito agora.
Se tivesse lavado antes, era perigoso ter secado. Olha, tem que colocar o boné pra poder ir lá no mercado. Porque hoje o cabelo tá mandando beijo, ó. É aquele boné que vocês deram pra mim, ó, que bonito. Acabei de estender toda a roupa ali e o duende da meia veio me visitar. Levou duas. Ficou duas meias sem par, que eu não sei que lugar que tá. Vai fazer o quê, né? De meia em meia, a hora que eu vejo, você só tá com um pé em cada pé. Ó, já tomei meu banho. Ó, a minha janta hoje aqui, ó. É pizza de milho que a mãe fez. E eu tava cansado pra ir lá na casa dela. Daí ela trouxe aqui pra mim. Ela acabou de sair daqui. No canal tem, pra quem não viu ainda, tem lá a receita de pizza de milho, viu? Só dá uma olhadinha. Tem o com a mãe na capa. É uma delícia. A mãe coloca presunto e mussarela pro meio. Pensa que delícia que fica. Bom dia. Nossa, gente do céu. Dormi tanto que acordei até com dor no corpo. Porque ontem eu deitei mais cedo. Deitei umas 7 horas ontem, junto com as galinhas. Eu tava lendo meu livro aqui, ó. Que agora não leio mais lá fora porque tá muito frio. Daí eu fico lendo pra dormir. Esse que vocês deram pra mim. O segredo de ser diferente, ó. Mas tá pegando fogo. Agora que eu cheguei na metade, agora que ficou gostoso de ler. Daí eu fiquei lendo até tarde ontem. Daí dormi. Nossa, eu acordei disposto. Que... Sinceramente, eu acho que. Não, eu ia falar que dava pra carpir um lote, mas deixa quieto. Não vou carpir nada. Quero mostrar pra vocês a safadeza e a ingratidão que eu passo aqui em casa. Coloquei pão pros bonecos dos passarinhos. Deixei tudo picadinho, certinho, do tamanho do bico. Quer ver, ó? Pergunte se tem algum passarinho ali. Ó, gente, vocês estão vendo? Ó, tá cheio de pãozinho ali. Pois os bonecos não vêm comer. Eles só querem bolo e frutas. Pão eles não aceitam. Ô, raci... Gente, vocês lembram que há poucas semanas atrás eu tava lendo esse livro aqui, ó, A Revolução dos Bichos. Que foi um presente de um dos seis aqui para mim, que mandaram no vídeo de abrindo as coisas. E eu adorei ler esse livro, né? Li ele inteirinho, foi em menos de uma semana ali ele. Eu venho com muita tristeza falar para vocês que quem me deu esse livro de presente hoje faleceu de Covid. Deixou uma mulher e dois filhos. Sempre falava comigo, sempre mandava mensagem para mim. Era uma pessoa que era seguidora do canal, compartilhava os vídeos. E eu fico muito triste, gente do céu, de acontecer esse tipo de coisa. Eu espero que Deus abençoe muito a família dele para que possa passar por essa situação, né? Da melhor maneira possível, se assim a gente pode dizer, e Jesus acolha ele lá no céu, com um abraço apertado. E eu fico muito triste, gente do céu, de estar contando isso para você. Porque cada um dos seis são muito importante para mim. E eu fico muito triste quando esse tipo de coisa acontece. Então Deus abençoe cada um de vocês. E Deus abençoe muito o Diego também, que foi uma pessoa muito legal, foi um bom pai de família, um bom esposo. E fica aqui o meu sentimento para toda a família dele. Bom dia! Nossa, hoje eu dormi bastante, mas tive uma sonharada de noite. Sonhei até com a mãe. E sonhei que a mãe tava batendo na minha janela pra abrir a porta pra ela entrar. E sonhei, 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 acordei cansado. Pouco até dor nas costas, como que pode, né? Acordar até com dor nas costas de canseiro tanto sonhar. Bem que a turma fala, né? Diz que a alma da gente sai trabalhar. A minha saiu carpi, né? Aí, agora que eu consegui subir na casa da mãe pra. Ai, gente, não consigo nem falar. Tô subidona aqui, meu Deus do céu. A gente sobe essa subida de máscara. Perigoso pretear a vista da gente. Pretear, ó, e pretear. Ó, quem já tá almoçando aqui, ó, que bonitinha. Faz hora que tá comendo, ó, eu atrapalhando o almoço dela. Bonita ela, né? Bom dia! Ai, que delícia dormir, né, gente? Eu tenho um amigo que falava que eu perdia metade da minha vida dormindo, porque eu gostava de dormir demais. Gostava não. Eu gosto de dormir demais, né? Eu falava pra ele assim, ah, eu perco a metade do meu dia, mas eu perco com gosto, porque dormir é uma delícia. Nossa, que dia bonito que tava fora. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí a sorte que eu já lavei roupa, mas tem que dar uma aspirada na casa, que tá uma poeira só. Mas naquela regra, né? Só aspirar onde o padre passa. Só pra fazer uma benzida na casa.
Ai, terminei de passar pano agora, vocês acreditam? Ligou os ventiladores aqui, ó, lá, ó, que é pra ajudar a secar. Passei pano com veneno aqui em casa hoje porque eu achei mais duas aranhas daquela grandona. Fora as pititicas que já tá pelas paredes, né? Aspirei tudo, querida. Estão tudo fazendo acampamento dentro do aspirador de pó. E agora é só passar um cheirinho, né? O veneno a mãe que deu pra mim, disse que é bom passar no chão assim, que disse que não vem bicho. Era bom passar o veneno que não viesse cobrança, né? Seria ótimo, esse eu ia passar até na calçada de casa. Outro dia eu falar pra mim assim, nossa, fubá, você tem quase 1 milhão de inscritos, você fica aparecendo tudo descabelado, tudo desarrumado no story, essas coisas. Eu pensei assim, gente, eu não tenho condição psicológica de se arrumar toda vez que eu vou aparecer aqui pra vocês, porque eu apareço todo dia, quase toda hora. Né? Como que, né? Eu não tenho condição de estar tá pagando. Pra eu parecer arrumado da hora aqui, eu tinha que ter condição de estar tá pagando um cabeleireiro, um maquiador, um estilista, um botoqueiro pra estar tá puxando as rugas, né? Não é, não, não é a minha situação. Imagina, gente do céu, ninguém vive 24 horas arrumado. Vocês querem ver arrumado? Convida pra uma festa, depois do negócio aí do vírus. Falando em vírus, vocês viram que aquele dia eu fui lá no pesqueiro, né, com meus amigos, fiquei lá um pouco conversando com eles. E outro dia eu passei no bar também, sentei lá na frente do bar, fiquei bebendo com meus amigos. O problema quando a gente faz essas coisas, a gente fica a semana inteira. Eu mesmo, depois que eu vim pra casa, eu fiquei a semana inteira. Qualquer dorzinha, qualquer tossinha, qualquer espirro, qualquer coceirinha na garganta, eu já achava que era alguma coisa. Vocês ficam assim também? Quando você dá assim um andado, uma escapada, qualquer coisa, vocês ficam achando que é alguma coisa que já deu, não sei? Eu fico morrendo de medo. Deus o livre. Essa semana eu fiquei assim, por causa de ter dado uma voltinha. Sem vergonhice, né? Olha, tá vendo esse pratinho aqui, ó? Era o prato do micro-ondas que eu fiz altarzinho pro meu santo, só que quebrou. Daí eu usei aquela super cola que tem no canal que eu ensinei a colar havaiana. Olha, ficou batata. Pobre se vira aqui. Agora eu vou colocar aqui o meu Jesus, que eu gosto dessa imagem aqui. Colocar a minha Nossa Senhora, que eu ganhei de seis também. Colocar aqui no fundo pra ficar bonito. Colocar aqui essa outra Nossa Senhora. As minhas pedrinhas de energia. Que eu sou espírita kardecista, mas aqui tem santo da Igreja Católica. Tem esses negócios de energia aqui, ó, que eu não sei nem do que é, que acredita em energia. Energia não, energia. Olha lá que bonito, ó. Ficou certinho. Eu não tenho essa de religião, gente. Eu tenho a minha, mas eu acredito em todas. Eu acho que toda religião que acredita na bondade, no amor, na caridade, tá tudo bem, tá tudo certo. Passar o cheirinho agora na casa. Esse cheirinho que vocês deram pra mim aqui é maravilhoso. Meu Deus do céu. Se abusar, eu saio com ele até no. Eu apareci até na beira de alguma festa com esse cheirinho. É muito gostoso demais. Deixa eu fechar a janela aqui, senão o vento já leva todo o meu cheirinho. Eu acabei de abusar aqui. Olha quem tá brincando aqui, ó. Parece um morcego preto. Olha. Barbuda. Saindo para dar uma passeada aqui, mas olha, tá um jeito de chuva, gente do céu, que de hoje não passará. Então a nuvem preta para lá, meu cabelo já não é bom, né? Nesse vento ainda, o que que sobra? Pronto, já cheguei na praça. Olha, já não tem ninguém na minha cidade, olha, desse lado tem, desse lado aqui um pouquinho de gente só. Então aqui, não fiz chapinha no cabelo, que vai chover mesmo, vai que enrola, né? Hoje, mentira. Nossa, foi. Quanto tempo, nunca passou a chapinha no meu cabelo, não sei o que é ter cabelo liso, acho que se eu alisar vai na bunda. Gente, eu tô vendo a mensagem de vocês, que vocês estão falando que o canal chegou a 800 mil, mas pra mim, lá no aplicativo, fala que falta 10 mil ainda, eu tô confuso, eu não sei. Vocês estão falando que chegou a 800 mil, pra mim tá falando que tá. Quanto que tá? 791 mil ainda, não chegou, eu não sei o que tá acontecendo. Olha, acabei de chegar na rua de casa aqui agora. Peguei um lanche lá pra mim, mas não aguentei comer o lanche. Peguei de fogo no nariz, né? Que tava com vontade. Um lanche de frango com rúcula. Pensa que delícia. Mas vai ficar de café de manhã. Café da manhã, de amanhã. Eu dei umas 4, 5 mordidas e trouxe o lanche pra casa. Agora que cheguei em casa. Ai, que delícia chegar em casa, colocar um pijama e ficar sossegado, né? Quero assistir alguma coisinha agora. Deitar, quero roncar até tarde amanhã. Nem 7 horas da manhã tá levantado já.